construções em alvenaria cresceram na década de 1950. Londrina de braços abertos. A história dos 90 anos da nossa cidade. Oferecimento Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. Entre 1940 e 1949, 70% das construções de Londrina foram realizadas 100% em madeira. A abundância de matéria-prima, que permitia levantar moradias com mais rapidez e menos custos, deixava a alvenaria como opção somente para os mais abastados. Mas na década de 1950, veio o auge econômico do município. Começou a verticalização com os primeiros grandes edifícios e projetos icônicos, destacando-se o Cine Ouro Verde, ao lado do Alto Lom. Em 1953, a prefeitura reforçou a proibição de se construir em madeira em todo o quadrilátero central. Mas na periferia, as tábuas e matas juntas continuavam liberadas, o que explica o fato de hoje podermos contemplar tantas residências de madeira em lugares como as Vilas Nova, Casone e Brasil. Entre 1950 e 1959, foram construídas em Londrina 5.339 casas de madeira, um grande número. Mas as residências em alvenaria também aumentaram de forma substancial. Foram 2.466 de alvenaria. Registramos que houve ainda 298 construções mistas naquela década. As casas exclusivamente de alvenaria representaram 30% do total de construções e as mistas 5% naquela década de 1950. Na área central, os tijolos ganhavam espaço, mas nos bairros reinavam as tábuas. Créditos para o arquiteto Antônio Carlos Zani, responsável pelo levantamento, junto aos registros da Prefeitura Municipal de Londrina. Esta é a edição 258 do projeto de Braços Abertos. Para Paiquerê 91,7, William Santin. Londrina de Braços Abertos. A história dos 90 anos da nossa cidade. Oferecimento Sicredi Dexis. Pessoas conectadas, comunidades transformadas. As ações da Sicredi Dexis são voltadas para transformar a comunidade local. Com elas, resgatamos laços e multiplicamos oportunidades. Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente.